Olá, espero que esteja tudo bem com você. Aqui é Augusto Azevedo, professor de matemática, e este é mais um vídeo do PET volume 3 do ano de 2021. Neste vídeo, vamos resolver as atividades da semana 1 do primeiro ano do ensino fundamental. Para assistir a todos os vídeos sobre o PET do ano de 2021 que já foram publicados até o momento, clique no cartãozinho que vai estar aqui próximo, onde eu estou aparecendo na tela do seu computador ou do seu celular, ou então clique no primeiro link que aparece na descrição. E a qualquer momento do vídeo, se você quiser, claro, curta, compartilhe com outras pessoas e aproveite para se inscrever no canal clicando nesse botãozinho que aparece no canto inferior à direita da tela, onde está escrito Assinar Canal. Número 1. Um, complete a sequência e desenhe bolinhas até completar a quantidade. Primeiro nós vamos completar a sequência, tá bom? Ela vai de 1 um até 14. Então vamos colocar os números nos espaços que estão faltando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Agora vamos completar as bolinhas também até 14. Até o 5 já está completo. Então vamos adiante: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e quatorze. A próxima sequência vai até dezoito. Vamos completar os espaços vazios: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E agora vamos completar as bolinhas, já tem até o 6.

9, 10, 11. Prontinho, está completo. Número 2. Camila ganhou quatro livros. Já leu um. Quantos livros ainda faltam para Camila terminar de ler todos os livros? Veja aí os quatro livros. E agora a gente subtrai, a gente retira o livro que foi lido. Eu marquei um X nele. Você vê que faltam três livros para serem lidos. E a operação é 4 menos 1 um igual a 3. Veja a resposta: ainda faltam três livros. Número 3. O pai de Lara comprou sete lápis. Ela já usou dois lápis. Quantos lápis sobraram? Veja. 7 lápis e agora a gente subtrai os dois lápis que foram usados. Veja que sobraram 5 lápis. A operação é 7 menos 2 igual a 5. E a resposta é: sobraram 5 lápis. Número 4. Ana Clara comprou 6 balas e já chupou 4. Quantas balas sobraram? Veja, há seis balas, e aí a gente subtrai as quatro balas que a Ana Clara já chupou. Veja que sobraram duas balas apenas. A operação é 6 menos 4 igual a 2. E a resposta é: sobraram duas balas. Número 5. Na fazenda da tia Clarice, tem seis passarinhos na gaiola. Nesse final de semana, fugiram três. Quantos passarinhos ficaram? Veja aí a gaiola com os seis passarinhos. Mas aí fugiram três passarinhos no fim de semana. Então, ficaram três passarinhos na gaiola. Veja que a operação é 6 menos 3. Igual a 3. E a resposta é: ficaram três passarinhos. Número 6. Lorena ganhou sete batons, quebraram quatro. Quantos batons sobraram? Veja aí os sete batons que a Lorena ganhou, e agora a gente elimina os quatro batons que quebraram. Veja que sobraram três batons. A operação é. 7 menos 4 igual a 3. Veja a resposta, sobraram 3 batons. Número 7. Pinte apenas os quadros que têm fatos fundamentais com soma 7. Se precisar, faça desenhos para somar. Eu vou fazer todos os desenhos. Em cada operação, o primeiro número vai ser representado com bolinhas de uma cor. E o segundo número eu vou representar com bolinhas de outra cor, tá bom? Aí vamos contar o total de bolinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 mais 3 é igual a 7. Como a soma é 7, a gente pinta esse quadro de amarelo. Vamos para a próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 mais 2 igual a 7. Como a soma é 7, a gente também pinta esse quadro de amarelo. Vamos para a próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 mais 4 igual a 8. Como a soma é 8? A gente não pinta esse quadro de amarelo. Vamos para a próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5. 3 mais 2 igual a 5. Como a soma é 5, a gente não pinta esse quadro de amarelo. Vamos para a próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 mais 1 igual a 7. A soma deu 7, então a gente pinta o quadro de amarelo. Próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 mais 4 igual a 7. Aqui a soma também deu 7, então a gente pinta o quadro de amarelo. Próxima operação agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 mais 6 igual a 7. Soma 7, a gente também pinta o quadro de amarelo. Próxima operação agora: 1, 2, 3, 4. 2 mais 2 é igual a 4. Como a soma deu 4, não pintamos o quadro de amarelo. Próxima operação agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 mais 5 igual a 6. Como a soma deu 6, não pintamos o quadro de amarelo. Próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 mais 5 igual a 7. Como a soma deu 7, pintamos o quadro de amarelo. Próxima operação. 1, 2, 3, 4, 5. 4 mais 1, um, igual a 5. Como a soma deu 5, não pintamos o quadro de amarelo. Próxima operação: 1, 2, 3, 4, 5. 2 mais 3, igual a 5. Como a soma deu 5 novamente, não pintamos o quadro de amarelo. E está tudo prontinho. Então é isso, finalizamos aqui a sequência de atividades da semana 1 do primeiro ano do ensino fundamental do PET volume 3 do ano de 2021. Se você gostou, e claro, se quiser, se achar que pode e deve, curta e compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Grande abraço, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau!